medo e desejo. É umbral de cor amarela. Ali a raiva, o orgulho, coragem, talvez, ele consegue acessar a amarela, que seria o desejo, medo, tristeza, e o amarelo consegue acessar os inferiores, apatia, culpa e vergonha, que seria a dimensão vermelha. E o dimensão verde também consegue acessar a dimensão vermelha, ele consegue dar um salto inferior, um salto para baixo para acessar. Então teríamos ali os obsessores, os seres do além-vida.
Amarela, por que não? Uma vez que o indivíduo está vibrando na